Olá, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Então, sou a minha galáctica. E hoje eu estou no TikTok de novo. Oi, gente. Olá, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Então, sou o Tom, vocês sabem o nome desse é Rebeco. Então, bora lá, gente. É parte 2. É parte 2. Finge que ele tava aqui. E ele... Não, finge que ele foi, ó. Ó, esperam. Finge que ele não estava, o Tom. Você esconde atrás da mesa. Gente, finge que tinha uma mesa, tá? Tipo essa, com um computadorzinho. Acho que esse ele não vai perceber. Quando ele chegou, tem algo suspeito aqui. Cadê o Rebeco? Acho que eu vou em outro lugar. Acho que eu vou pra lá. Caiu! Gente, finge que ele já foi. Preciso sair. Tchau! Finge que ele não tá aqui. Rebeco. Já que ele não tá dizendo, eu fui pra casa de um amigo. O que você está fazendo aqui na minha casa, amigo? O que você está fazendo aqui, amigo? Aqui o meu pai quer que eu tome banho. Não, que coisa feia, você saiu escondido. Não. Vou ligar para o seu pai. Não, ele vai descobrir. Achei você. Agora você vai pra casa. Em casa. Agora você vai tomar banho. Não, pai. Não, irmão. Socorro, bicho. Quem me ajuda? Me ajude. Socorro. Socorro. Gente, que barulho é esse? Deus, tá de madrugada. E agora eu preciso ir no banheiro. E agora, como que eu vou se vestir? Olha! Nossa! Meus ouvidos. Ai, meus ouvidos! Não! Vai tomar banho! Sim! Vai! Senão vai ficar descastigo. Ai! Pai, para agora dessa reclamação. Pare agora dessa Olha, o que você fez? Você deixou ela ficar nervosa. Vai tomar banho agora. Vai tomar banho agora. Vai tomar banho. Gente, finge que ele tá flutuando. Gente, espera. Gente. Socorro. Ai, tô assustado. Ai. Tá frio. Agora você vai ficar aí, né? Pular pela janela. Pulei. Gente, finge que ele tá na banheira. Se esconder. Ai, gente,
de você esconder aqui. Então, pessoal, esse é o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostou, já deixa o like, se inscreve no canal de notificações para